Casa Grande. Quer oferta? Aqui tem! Frango que frango, 5,69. Chão de dentro bovino, 27,99. Café em pó número 1, 250 gramas, 2,79. Preço baixo? Aqui tem! Farinha de trigo com Omo, 1 kg, 2,99. Cerveja Mistel, 473 ml, 2,99. Sanitizante em pó Omo, 1 kg, 614,99. Promoção é aqui! Casa Grande! A casa da gente!